Excuse me, what language was that you were speaking? It's very exotic. Portuguese. Are you from Portugal? No, I'm actually from Brazil. My friend Jake is from New York. He speaks very good Portuguese and Japanese. Okay. Mas sério, cara, you know, as mulheres gostam de você quando você tá sendo você mesmo. Kito, sake ga chotto sakana kusa katta kana. Вы говорите по-русски? Я сам выучил. Серьезно? Come mai parli italiano? L'ho imparato da solo. Siediti, bravo! Usa o que você tem, cara, que vai ser o suficiente, eu tô te dizendo. Agora, pô, não vai sair correndo atrás de uma menina em Colombo Circle. Inna rajul sbiha. Inti marra sbiha. Inna nitkallam malti. Ivona, I'm going to speak in Malti. I'm going to speak in Malti to you too.